Salve, salve, galerinha do canal Matheus Palinha. Tô na área mais uma vez. Galera, hoje a gente vai estar fazendo um drible do Neymar, cara. Mais um drible dele aí no canal, tá certo? Um drible muito massa aí, que ele dá uma gingada de corpo e depois dá uma de letra, né, pra sair do marcador. Então, acompanha até o final aí que vocês vão gostar, beleza? Antes, me siga nas minhas redes sociais aí, vou deixar aqui na tela, Facebook, Instagram. E não se esqueça de se inscrever no canal, né? Você que é novato aí, ativa as notificações, pessoal. Clica lá no sininho, que ajuda muito. Toda vez que a gente postar o vídeo, você vai estar recebendo a notificação aí, beleza? Vamos lá então, bora! Galera, então vamos lá passo a passo, certo? A gente faz três passos aqui nesse drible. Como que funciona? O primeiro passo que a gente faz sempre vai ser a bola vai estar parada, né? Lembrando que primeiro a bola está parada na frente do adversário, você vai dar uma gingada com o pé, como se fosse enganando. Esse é o primeiro passo. O segundo é como se você fosse tocar na bola, mas automaticamente quando você vai tentar tocar na bola, que você vai fazer isso aqui, ó, você leva a outra perna também. Você faz isso e pisa à frente da bola. Então você faz um e pisa para depois bater de letra aqui, como se você fosse sair, entendeu? Então eu vou fazer assim, mais rápido, no caso, ó. Tô aqui, eu faço um, dois e saio aqui. Lembrando que tem a gingada. Quando você faz a gingada aqui e você faz essa passada, é justamente para enganar. E a sua perna esquerda vai também, de uma forma para você depois dar o corte de letra aqui. Então, ó. E um, dois, três. Certo? Então vamos lá, pessoal. O Luquinha vai me dar uma ajuda aqui. Ó, eu vou dar a gingada como se eu fosse sair aqui na direita. Certo? Mas na verdade eu vou sair na esquerda, justamente para enganar o adversário, que aí ele vai dar a passada para a esquerda, no caso para a minha direita, e eu saio aqui. Então, ó, seria isso aqui. Eu dei a gingada, saí e venho saindo do marcador e vou embora, beleza? Então a gente vai estar fazendo uns lances aí, pessoal, para vocês poderem ver. É coisa simples, fácil demais, é só treinar que vocês conseguem. Bora lá então, beleza? É isso aí, galera, fechamos mais um vídeo aqui do canal Matheus Palinha. Valeu, Brian. Brian, mais conhecido como Picanha, né, garota? Ah, o Brian é meu seguidor fiel aí, galera. Valeu, Luquinha. Galera, treina bastante aí, tá bom? Vou deixar também a rede social dos dois aqui, beleza? Do Brian e do Luquinha. Vocês poderem seguir eles aí e conhecer eles também, beleza? Fechou? Treina bastante aí e próximo vídeo nós estamos na área aí de novo. Falou? Não é não, Brian? Ah, bora. É nóis. Hashtag vem 300k, hein, galera? É nóis. Aí.